Aqui estamos nós, amados irmãos e amigos, internautas, porque nesse tempo nos comunicamos através da internet. Deus continue abençoando a todos nós neste novo tempo de experiência na fé, no amor e na esperança. Como agir num tempo como esse? Continuando. Que tempo é esse? Semelhante aos dias do profeta Jeremias, penso eu. Ah, nosso tempo é um tempo de guerra, guerra de informação, vários tipos de guerra. Talvez guerra biológica, essa doença Covid-19, conhecido como vírus, não é? Coronavírus, seria uma arma biológica. Em 2015, em novembro, dia 16, Leonardo, um jornalista italiano, contou sobre a experiência dos chineses desenvolvendo supervírus que provocava pneumonia aguda. E ele perguntava: mas vale a pena correr o risco? Não estou afirmando que é isso, mas sabemos que existe no mundo laboratórios preparando arma biológica. Que tempo é esse? É tempo de colher o que se plantou ao longo dos tempos? É consequência da intervenção do homem na natureza? É tempo de mudanças políticas, econômicas, sociais? É fruto de uma teoria da conspiração? Uma raça, um país querendo dominar outros por ambição, por cobiça. Que tempo é esse? É tempo de sofrer uma punição vinda de Deus? É tempo de um chamado ao arrependimento? Espero que você acomode a sua própria conclusão. Não vou dar aqui uma conclusão, mas gostaria de falar sobre esse tempo, continuando, que é tempo de oportunidade para mudanças. Tenho acompanhado pastores de renome no mundo inteiro, aqui no Brasil também, e eles todos, quase todos, estão chamando ao arrependimento, falando que é tempo de buscar a Deus. Então vamos pedir a Deus compaixão pelo mundo. Deus está falando, certamente, é tempo de endireitar as nossas veredas, é tempo de rever as ações e pensamentos, é tempo de fazer do caos, que é esse momento, um tempo para mudanças. E Provérbios fala sobre confiar no Senhor. Provérbios fala que o entendimento que o homem deve ter, não é no seu próprio entendimento, mas confia no Senhor, como diz Provérbios 3:5, confia no Senhor de todo o coração e não no teu próprio entendimento. Observei essa semana que o ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, que por sinal está fazendo um trabalho brilhante, excelente no combate a esse vírus aqui no Brasil. E na quarta-feira, na transmissão pelas redes sociais, ele falou sobre a importância das igrejas nesse momento, dos pastores e padres. Ele é católico, mas ele falou a importância das igrejas, dos pastores, dos padres, em meio a essa pandemia. E ele enfatizou que a fé é um elemento de melhora da alma e do espírito. Isso nós sabemos contribui para a saúde, para a recuperação dos doentes. E ele falou que os pastores, os padres, devem pregar, seja pela televisão, seja pela internet, usando meios telefônicos, que as pessoas precisam de suporte durante essa pandemia. Olha que coisa interessante, nosso ministro da Saúde. Mas a gente vê algumas coisas acontecendo estranhas esses dias. De ontem para hoje, eu vi a reportagem de que uma missa foi interrompida em Poços de Caldas, uma missa que era transmitida online, só com cinco pessoas dentro do templo, e eles foram obrigados a parar
porque um fiscal chegou lá, a mando do prefeito, de alguma autoridade, e mandou interromper. Mas o templo estava vazio. Ontem, li a reportagem que em Vila Rica, aqui no Mato Grosso, um pastor e a mulher foram presos por negarem parar o culto, estavam realizando um culto. Mas o ministro está dizendo, olha, pastores, padres, preguem a palavra. Devemos pregar, devemos usar a oportunidade. Nós estamos fazendo isso aqui através da internet. Convido a você a me acompanhar neste momento. É tempo de colocar a própria vida em ordem. Talvez eu vou olhar aqui quantas pessoas visualizando online, em determinado momento da mensagem, a pessoa sai, nos abandona, talvez volte depois. Olha, eu gostaria de pregar só o que agrada a você. Mas como pastor eu não posso fazer isso. Eu carrego o peso da palavra de Deus, tendo orado e pedindo a Ele que me desse a palavra para um tempo como esse. É tempo de parar o nosso ritmo desenfreado, enlouquecido, parece às vezes, muito cego, e que nós estamos vivendo. Domingo passado, no vídeo anterior, eu meditei com vocês sobre confiar no Senhor, meditei também como cuidar da saúde e orar pelas autoridades que estão trabalhando, os recursos para a saúde, os pacientes, os médicos, enfermeiros, profissionais de saúde. Meditei sobre abandonar a religiosidade, entregar o coração a Jesus, a reavaliar o serviço cristão e avaliar como anda a nossa caminhada com Jesus. E agora, continuando, eu quero trazer à memória o que me dá esperança. Uma amiga compartilhou essa frase na rede social esses dias. Ela mora lá na Itália, minha amiga Neide, e é um texto de Lamentações de Jeremias. Muito interessante observar isso. Nós geralmente usamos esse versículo, quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. É muito lindo isso. Mas quando olhamos para o texto, o capítulo 3 inteiro, nós vemos na primeira parte do capítulo, a lamentação de Jeremias é: eu sou aquele homem que o Senhor afligiu, que fez provar do fel. E ele está dizendo, eu quero recordar na minha mente, eu quero recordar a aflição, eu quero recordar o fel, por isso esperarei e renovarei a esperança no Senhor. É esse o contexto. É esse o contexto de esperar no Senhor. É esse o contexto de encontrar força. A força que se esgotou, que ele disse no verso 18, de tanta aflição, de tanto pranto. Então, quando no verso 21 ele diz, eu quero lembrar do que me dá esperança, ele tem em mente as aflições, o fel, a dor que carrega naquele tempo de muito sofrimento que viveu Jeremias. Na segunda parte desse capítulo, então, do verso 18 ao 33, ele fala, eu sou esse homem que renova a esperança nas misericórdias do Senhor. Por isso esse versículo que nós tanto conhecemos, as misericórdias do Senhor são a causa de não sermos consumidos, porque as suas misericórdias não têm fim. As misericórdias são a bondade do Senhor, é a razão de nós estarmos vivos. E quando ele fala no versículo 23 que isso renova de manhã em manhã, que se renova a cada manhã, essa misericórdia, Senhor, essa bondade do Senhor. E por isso no verso 26 ele fala, bom é ter esperança e aguardar tranquilo a salvação do Senhor. Eu creio que nesse tempo nós precisamos ter esperança, aguardar tranquilo a salvação do Senhor. Esse é o homem, Jeremias, e fala dessas lamentações, e fala de misericórdia e de bondade e de renovação a cada manhã. É isso que eu creio. Vamos hoje meditar, estudar, entender que
palavra de Deus é muito importante. Estudar e entender a palavra de Deus. Esse é o tempo. Num tempo como esse, devemos dizer como Jeremias: eu quero lembrar o que pode me dar esperança. Sabe o que pode me dar esperança? Estudar e entender a palavra de Deus. É assim que eu venço o meu luto. Quase 2 anos sem a minha amada. Eu teria entrado em depressão profunda. Eu teria mergulhado na depressão e desanimado de viver. Mas eu continuo estudando, eu continuo entendendo a palavra de Deus. Nós estudamos sobre isso em maio de 2018 aqui na nossa Igreja Batista Memorial em Rondonópolis. A lição: a boa mão de Deus em favor do seu povo. Estudamos então Esdras, e o versículo 10 do capítulo 7 diz: porque Esdras tinha preparado o seu coração. Olha que interessante. Esdras havia preparado o seu coração para buscar a lei do Senhor, para cumpri-la e para ensinar Israel. Que coisa maravilhosa! E Esdras foi um grande sacerdote, um escriba hábil, um líder espiritual. Ele tinha a presença de Deus na sua vida, e por isso ele era um cumpridor da palavra de Deus. Nós aprendemos que a verdadeira mudança, a reforma que precisamos, começa aqui no coração. Começa através da palavra de Deus, aplicada no coração. Não adianta ela estar só aqui. Ela precisa estar aqui, no coração. Então, estudar e entender a palavra de Deus é a primeira coisa. Por quê? Porque é impossível oferecer ao mundo algo que nós não temos. Esdras sabia disso. E ele tinha uma missão. Era a reconstrução do seu povo. E isso só seria possível se o povo buscasse, lesse e aprendesse a lei, a palavra de Deus. Então, agir nesse tempo, um tempo como esse, requer estudar, entender a palavra de Deus. Mais do que isso, nós precisamos obedecer. João capítulo 15, 14, Jesus fala essas palavras que ecoam aos nossos ouvidos e vão ecoar até que ele volte. João capítulo 15, versículo 12, Jesus falou: o meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros assim como eu vos amei. No verso 3, prosseguindo: ninguém tem maior amor do que este, de dar a vida pelos seus amigos. Não existe maior amor do que este, o amor de Jesus. Ele deu a própria vida por causa de você e de mim. E então, no verso 14, ele diz: olha, vós sereis meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. O que é isso? Obedecer. Obediência. Se nós praticarmos o que Jesus manda, então nós seremos seus amigos. E nós estaremos fazendo o que nós devemos fazer, a coisa certa. Nós iremos praticar a coisa certa. E foi isso que Esdras fez. Esdras propôs no seu coração buscar a lei do Senhor. Segunda coisa, cumprir a lei do Senhor na sua vida, para depois poder ensinar ao povo. Então é tempo de buscar a lei do Senhor. É tempo de buscar a palavra de Deus para cumprir, para pôr em prática. Não adianta somente ler, estudar, meditar, decorar, teologar, como alguns. O importante não é apenas o estudo, isso não é tudo. A necessidade de aplicar na prática de vida os ensinamentos de Deus. Eu aprendi uma lição, ainda no seminário, um dos meus professores, que nós só crescemos na fé. Nós só crescemos na vida cristã, seja no amor, na esperança, em qualquer dos atributos cristãos, quando nós aplicamos na prática de vida as lições preciosas que aprendemos, quando nós buscamos o Senhor, como Esdras, com o coração preparado.
Sabe, meus queridos irmãos, amigos internautas, ninguém cresce se desobedece. Ninguém cresce se deixa de cumprir a palavra de Deus. Ninguém cresce se não aplica na prática de vida os ensinos transformadores da palavra de Deus. Não é assim na matemática? Se não aprender a resolver equações simples, equações do primeiro grau, não aprenderá as mais compostas, equação do segundo grau. Isso é fato. Isso ocorre no mundo espiritual, na vida cristã é assim. Só crescemos na fé, no amor e na esperança quando praticamos as lições preciosas que aprendemos do Senhor. 1 Coríntios capítulo 3, versículo 1 e 2, registrado está que os cristãos em Corinto, eles não cresceram. E eles só bebiam leite. E Paulo diz, ó, vos dei leite para beber. Não alimento sólido, pois não podiais recebê-lo. Há pessoas que são assim, elas não cresceram. Algumas nunca irão crescer. Eu espero que você esteja em fase de crescimento na vida cristã. E como Paulo escreveu daí no capítulo 10 em seguida, 1 Coríntios capítulo 10, que nós não devemos colocar Deus à prova, que nós não devemos ignorar as coisas que estão escritas para a nossa instrução. Coisas que estão como exemplo para nós, diz o versículo 6. O fato de Moisés fazer aqueles milagres maravilhosos no Egito, atravessar o mar e andar pelo deserto, suprir o alimento espiritual, suprir a água espiritual. E ele fala, a rocha era Cristo e Deus alimentou o povo lá no deserto. Com alimento, com água. E ele fala que mesmo assim o povo praticou imoralidade. E num só dia, 23 mil morreram porque se entregaram aos prazeres, à luxúria, ao pecado da carne. E Deus não se agradou deles. E então o apóstolo Paulo fala que isso tudo está escrito aqui na palavra de Deus como exemplo para nós, para nossa advertência, para que nós que estamos no fim dos tempos, não venhamos cair como eles caíram. Então é muito importante, num tempo como esse, entender essas advertências da palavra de Deus. São exemplo para nós obedecermos. Hebreus capítulo 6 fala que devemos deixar os rudimentos, essas coisas de leite, devemos prosseguir para o aperfeiçoamento. Nós precisamos crescer e desenvolver até o aperfeiçoamento. Então nós temos que obedecer, aprender a obedecer. O professor Gilmar, em nossa escola bíblica dominical, falou na lição, domingo passado, aquele cântico sobre obedecer. Não é A, B, D, A, B, C, D. É obedecer. Nós devemos aprender o alfabeto cristão, não é? E nós devemos aprender a obedecer. Isso é uma lição importante na vida. Deuteronômio, capítulo 4 e 5, Moisés advertiu severamente o povo sobre aprender, sobre buscar, sobre aplicar a vida prática diária, os mandamentos e a palavra de Deus. Em Deuteronômio capítulo 4, versículo 1, ele fala, eu vos ensino a praticar a fim de que vivais. Se nós queremos ter uma boa vida, todo mundo quer ter uma boa vida. Uma vida que corre tudo bem, é possível, mas se nós praticarmos como povo de Deus, como povo brasileiro, como nações do mundo, nós temos que agradar a Deus, senão Deus pode enviar o castigo. O que faz um pai que ama um filho? Quando ele erra feio e ele não aprende a lição apenas na teoria, ele precisa usar de um castigo para que o filho aprenda a obedecer. Nenhuma criança nasce obediente, ela precisa aprender a obedecer. E ao longo do seu crescimento, se ela não aprender, e ela vai envergonhar os pais no futuro. E há muitos pais passando vergonha no supermercado e em outros lugares públicos porque a criança não aprendeu a obedecer. Então Deus faz assim com a gente, Ele quer que nós obedeçamos. E se nós não obedecemos, então Ele envia um castigo. Ele vai nos dar uma dura lição para que nós aprendemos. Ele quer o nosso bem, Ele quer a salvação da nossa alma. Então Moisés está falando sobre isso.
quando Deus exterminou aquelas milhares de pessoas, porque elas entraram a prostituir com as filhas dos moabitas e começaram a sacrificar os deuses das mulheres moabitas. E então Deus deu um castigo ali, dizer: olha, vocês estão fazendo tudo errado. Então Moisés está dizendo: olha, nós estamos vivos e nós vamos permanecer vivos enquanto nós guardarmos e nós obedecermos, enquanto nós cuidarmos bem da nossa própria alma. Isso está no verso 9, Deuteronômio capítulo 9. Tão somente guarda-te a ti mesmo e cuida bem da tua própria alma. E nós vamos olhar na Bíblia sobre esse tipo de cuidado em vários livros e capítulos. Começa aqui em Deuteronômio, capítulo 6, falando sobre cuidar e ensinar os filhos a terem cuidado. Nós vemos isso também no capítulo 11, tende, pois, cuidado em cumprir todos os mandamentos. Temos no final, quase no final de Deuteronômio, Moisés advertindo: olha, se não tiverdes o cuidado de guardar todas as palavras, então ele fala que Deus iria enviar pragas. É o que nós estamos recebendo no mundo agora, a praga do coronavírus. Deus poderia evitar isso por nós. Será que Deus está chamando-nos através de um castigo para voltar para Ele? Temos em Josué, capítulo 1. Tão somente esforça-te e tem muito bom ânimo para teres o cuidado de fazer, conforme toda a lei que meu servo Moisés te ordenou. Nós temos no livro do Crônicas, Davi falando a Salomão, seu filho: ó, meu filho, filho do meu coração. E ele vai falar no verso 13 do capítulo 22: se tiveres cuidado de cumprir os estatutos e os juízos que o Senhor mandou a Moisés, então ele fala que a vida dele vai ser abençoada, vai ser uma bênção, não vai ter pavor. E então Salomão depois escreve um provérbio quando ele já é rei: o homem bom cuida bem de si mesmo. Provérbios 11:17. O homem bom cuida bem de si mesmo. Apóstolo Paulo escreveu aos romanos dizendo: não sejais vagarosos no cuidado, sede fervorosos. Em Coríntio, 1 Coríntios também, ele falou sobre ter igual cuidado uns com os outros, os irmãos com os irmãos, capítulo 12. Também para Timóteo, Paulo escreveu: tem cuidado de ti mesmo e da doutrina, persevera. Ele fala: então você vai salvar a si mesmo, a ti mesmo, Senhor, você vai salvar e os que ouvem você. Então, cuidado na Bíblia. Há muitas passagens, quando Paulo fala de Onesíforo, que cuidou dele lá em Roma e procurou por ele. Hebreus também fala: tende cuidado de que ninguém se prive da graça de Deus. Então, a Bíblia, ela fala de Gênesis, Apocalipse, ela fala de cuidado. Cuidado para observar o que aprendemos, para praticar o que aprendemos, a fim de que vivamos com a bênção de Deus aqui. Isso é obedecer. Isso é aprender a obedecer. Então, quando nós aprendemos como Esdras a obedecer, primeiro a buscar, e então a praticar, nós estamos nos aproximando do mandamento de Jesus quando ele deixou por último esses três mandamentos. Antes de subir ao céu, ele disse, chamando seus discípulos: portanto, ide, fazei discípulos de todas as nações, batizando-os, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, e ensinando-os a obedecer todas as coisas que vos ordenei. Mateus 28, 19 e 20. É aqui que nós estamos agora, num tempo como esse. Ensinando a obedecer todas as coisas, não uma coisa, não duas coisas, não três coisas, mas todas as coisas que o Senhor mandou. Quem ama, obedece. Não é assim com o esposo? O esposo que ama a esposa, ele vai obedecer. Não é assim com a esposa? A esposa que ama o esposo, ela vai obedecer o desejo, o gosto do marido. A liderança, a orientação do marido, ele é líder, ele é sacerdote do lar, ele é profeta do lar, ele é o rei do lar, e ela é coajudadora, ela está ali como auxiliadora idônea ao seu lado, ao seu lado. Não é assim também com o filho que ama o pai, a filha que ama a mãe? Então aprende a obedecer, e se não aprende, tem um castigo, e depois então aprende a obedecer, e no futuro vai agradecer o pai, a mãe: oh, obrigado, o Senhor me ensinou a obedecer. Eu agradeço a minha mãe, que ela me ensinou a obedecer através de muitas disciplinas, eu me lembro. Não é assim com o noivo também, com a noiva?
Sabe aquele noivo que chega para a noiva e diz assim: olha, eu te amo de quase todo o meu coração. Sabe o que a noiva diz? Opa, não serve para mim. Porque só serve se ama de todo coração. E quando nós amamos de todo o coração o cônjuge, então nós fazemos aquilo que agrada, nós obedecemos. Então, se é discípulo de Jesus, se é discípulo de Jesus, se é um crente em Jesus Cristo, nós iremos praticar esse mandamento. Porque Jesus disse que nós devemos aprender a obedecer, ensinando-lhes a obedecer. Então, se é discípulo, aprende a obedecer. Você é discípulo de Jesus? Se você é discípulo de Jesus, o que aconteceu na sua vida? Sua vida foi transformada pela palavra de Deus, pela palavra de Jesus. E agora você é um sermão contundente. Você é um sermão que o mundo está lendo a respeito de uma vida transformada pela palavra de Deus. E é isso que o Brasil precisa agora. Que nós, crentes em Jesus, nós salvos por Jesus Cristo, nós discípulos genuínos de Jesus Cristo, mostremos e demonstremos por uma vida transformada que vale a pena obedecer à palavra de Deus e os seus mandamentos. Que sem Jesus nós não podemos fazer nada. Que nós dependemos de Jesus. Jesus está conosco todos os dias e nos capacita e nos ajuda a cumprir essa missão. Então, vamos relembrar hoje o que fazer num tempo como esse. Então, eu creio, sem dúvida alguma, que nós precisamos estudar mais. Se você não tem estudado, estudar e entender a palavra de Deus. Obedecer. Se você não tem obedecido, aprender a obedecer. E tudo que está escrito na palavra de Deus é para nossa advertência, é exemplo para nós obedecermos e não sejarmos, para que não sejamos desobedientes e teimosos, como o povo que pecou e ficou registrado na palavra de Deus com severos castigos. Então, como discípulos de Jesus, salvos por Jesus, vamos cumprir a nossa missão e sabendo que Jesus está conosco. Porque com ele todas as coisas são possíveis. E com Jesus, diz o apóstolo Paulo, nós somos mais do que vencedores. Porque ele nos amou e através do seu sangue nos comprou lá na cruz para pertencer a ele e nos preparar para entrar no seu reino eterno de glória. Nesse tempo, então, vamos ajudar alguém. Vamos ajudar alguém também a aprender e a praticar a palavra de Deus com a nossa vida transformada e como um exemplo de obediência. Que Deus abençoe e nos guarde, continue nos guardando nesse tempo e guardando os nossos irmãos que estão na frente, no fronte de batalha, lá nos hospitais, no caixa do supermercado, em todos os segmentos que não podem parar, nossos caminhoneiros que estão na estrada. Deus guarde, proteja, que não falte restaurante para eles terem aonde se alimentar, que não falte borracharia para consertar um pneu se furar na estrada, para que o alimento chegue em todas as cidades do Brasil. Oremos pelo nosso Brasil. Ó Senhor, obrigado porque nós temos o recurso da Tua palavra. E ela nos lembra, ela nos ensina todos esses acontecimentos históricos e essa revelação maravilhosa de que podemos ter uma vida em que o Senhor está conosco e que tudo pode correr bem, sem pragas, sem pestes, sem mortandade, Pai. Perdoa-nos quando, como nação e como povo no mundo, ofendemos o Senhor com muitos pecados, Senhor, perdoa. Abençoa nossas autoridades que estão trabalhando para, ó Deus, que o dinheiro chegue suficiente para cuidar dos doentes e tratar dessa pandemia. Pai, livra-nos dos mal, daquelas pessoas más que estão fazendo desse tempo um tempo para enganar e para arruinar o governo e para causar o caos no seio da sociedade. Pai, livra-nos de todo o mal. Venha o teu reino, Senhor. Que a vontade do Senhor seja feita. Que o teu nome seja santificado. Ó Pai que está nos céus. Esperamos que a bênção do Senhor alcance cada coração. Neste momento que nos acompanha através deste culto online.
que o teu amor, a tua graça salvadora e o conforto e a comunhão do Espírito Santo do Senhor seja com todos nós, agora e para sempre. Amém.